Aqui precisa mais uma paisagem legal aqui. Aqui o estouro aqui. Olha aqui, ó. Touros, vacas, aqui, ó. Que legal. Lá tem mais. Mais um gato comendo por lá. Nossa, a gente tá aqui devagarzinho. Será que tem uma chacrazinha? Pleno sítio, né? Na quadra de esporte, né? Só sai, né? Foi show. Uma casinha com uma quadra de um esporte, só sai. Maravilha, né? Passear no sítio, descansar um pouquinho, né? E ainda bater um futebol, só site, né? Olha que legal, show de bola. Já tem uma plaquinha aqui, ó. Arena Cariri, só site. Arena Cariri, só site. Aproveitando o sítio para descansar e praticar esporte. Beleza. Vem aqui mais as paisagens. Só que leva aqui a paisagem. Coqueiros, né? É que não vai mais alto para ver direitinho aqui. Ó. Coqueiros ali. Milho quebrado, né? Aqui milho, que maravilha, roçado de milho que já colheram, show de bola. Rural de Itaperuá, na Paraíba, paisagem, chegando aqui no açude, onde é maçonilo, aqui ó, que legal. Só coqueiros, ó, capim embaixo, né? Tem que fazer legal aqui. Coqueiros, né? Show de bola aqui, ó. Legal, gostei da paisagem. Aqui é natureza pura. Bem agradável. Agora fica na sombra de todinha aqui, ó. Olha que legal. Quase que pra... Dá pra passar o dia aqui só. Tomando água de coco, né? Maravilha. Só sossego aqui. Um abraço a todos. Se inscreva no canal e deixe o like. Valeu, pessoal.